Sonic clássico. Ah, número 2, mano. Número 2. Porque eles vão trazer a série completa. Sem problema nenhum. Ué, isso aqui tá travando. Galera, vamos. Boa. Gente. Galera, eu tenho lembranças muito desse jogo. Opsta. Eita, pô. Mano, esse jogo aqui é melhor. Não tô esquecendo de alguma coisa. Vou deixar de boa isso porque. Sonic. Oi! Ok, galera. Manter a capa de escudo. Vai entrar no portal de suprimento gigante. De novo! Mano, tô de sacanagem comigo. Eu tava de boa aqui. Isso aqui tá demorando, galera. É sério, se demorar isso aqui, eu vou ficar pistola, gente. Eu vou ficar pistola. É. Porque eu vou trazer dois episódios dessa série que vai ser uma série. Vai ser uma série curta. Preso aqui. Como é que você antes? Quanto vai dar? Não, brincadeira. Gente, nem consegui pegar as esmeraldas do caos, mano. Que tristeza. É, galera. Toma cuidado, que aqui. Fazer algo mal. Não! Ai, tô cuidado. Só mete oco.
Normal. Devia. Gente. Não morro. Ah, não! Meus 50 anéis! Eu te odeio, Macaquinho! Eu te odeio! Você acabou com a minha vida, mano! Aqui eu tive com 50 anéis, mano. Vamos juntar, galera. Vamos juntar. Se tivesse mais. Muito burro, mano. Muito burro. Só que. É. Agora não vou ser mais burro, não. Olha o Bussotnik aí. O quê? Você quer propaganda? Ok. Cuidado com isso aqui. Errou!